Aqui para gravar a introduçãozinha aí. Seguinte, esse vídeo que vocês acabaram de ver aí é gravado com o telefone do meu irmão. E agora o mesmo vídeo vai aparecer até eu filmando aí. Vou soltar para vocês. O meu celular satura muito o áudio, então não é que o meu som não tá tocando bem, é que o meu celular não consegue captar muito bem o grave e a voz. Então, espero que vocês gostem do vídeo aí, deixa aquele like e apoia muito o canal. Isso ajuda a crescer cada vez mais nosso canal. Valeu, galera. Master 4K e módulos Sound Digital. Evo.